Notag de volta e vamos falar dele, ou melhor, deles, né? Douglas Costa e Rafael Carioca, galera. Isso mesmo, esses dois jogadores que foram muito comentados aí por esses dias. Eu sei que tem muita gente querendo atualizações, o que que está acontecendo, o que que tem de fato sobre o Douglas Costa e o que tem do Rafael Carioca. Mas antes, galera, eu quero pedir para vocês que me sigam no Instagram. Eu vou deixar aqui, ó, na descrição o primeiro link. E aqui o perfil é este, mano, ó, MarlonNTG. Então me segue lá se vocês não estão seguindo ainda. A gente tá fazendo aí uma força-tarefa para eu chegar nos 10 mil seguidores até o final de março. Pode ser que a gente consiga chegar até antes, mano. E outra coisa, se vocês me marcarem lá, façam um story aqui assistindo esse vídeo e me marca lá, MarlonNTG, que, mano, eu vou estar repostando nos meus stories aqui todos que me marcarem lá, beleza? MarlonNTG, então vai lá, mano, me segue e me marca, porque, mano, eu posto demais coisa lá nos stories e eu vou estar sempre repostando e conversando aí com vocês. Então vamos começar falando sobre o Douglas Costa. Galera, sim, a informação de que o Grêmio teria oferecido um pacote aí, né, anual pro Douglas Costa, de equivalente aí a mais ou menos 30 milhões de reais, é verdadeira. O que seria isso, 30 milhões de reais anual? Seria o salário dele. Seria então mais ou menos aí 2 milhões e meio por mês. Seria o maior salário aí do Brasil. E lembrando que o Grêmio estaria disposto a pagar esses 2 milhões e meio. Mas é um valor muito alto para um jogador que tem bastante histórico aí de lesões, né? E é um jogador que, imagina, cara, vem para cá, acaba se lesionando e o Grêmio tendo que pagar aí 2 milhões e meio por mês. É um jogador que teria um custo muito alto pro Grêmio. Isso é fato, é muito alto para qualquer jogador aqui no Brasil, cara, mesmo do nível do Douglas Costa. E outra coisa, o outro lado também, o Douglas Costa lá no Bayern, ele recebe hoje o equivalente aí a 3 milhões e meio. Então ele teria que diminuir, cara, 1 milhão de reais ao mês. Cara, é muito dinheiro que ele estaria perdendo, né? Mas de fato, a gente não sabe a quantas seriam aí as negociações com outros clubes, quanto que seria o salário, né, que eles iriam oferecer para o Douglas Costa, se ele conseguiria se transferir para uma outra equipe que pagasse esses 3 milhões e meio que ele recebe hoje ou mais, né? Mas no Grêmio ele teria que diminuir esse 1 milhão de reais. A informação do Pedro Ernesto Bernardin diz que sim, o Grêmio colocou essa negociação em pauta. O Grêmio negocia sim, existe a negociação sim, tem gente que tá desacreditando, mas não, cara, existe essa negociação, essa conversa com o Douglas Costa. Inclusive, ele já falou do interesse de voltar pro Grêmio, principalmente também pela questão da família estar aqui. Ele quer voltar pra cá e jogar no Grêmio. Se ele voltar pro Brasil, é para o Grêmio. E o Grêmio tentaria pagar até 2 milhões e meio por ano. A negociação está em andamento, mesmo que já tenham aí alguns dirigentes do Grêmio, né, falando que são uns valores muito altos, que provavelmente seria um pouco inviável, mas não está ainda descartada a possibilidade de Douglas Costa vir. Tanto é que ele e empresário dele não falam sobre a negociação. Eles não estão respondendo, inclusive eu já falei em live, na live dele, né, que ele fez no Instagram, ele não está respondendo sobre a questão de vir para o Grêmio agora. Mas, como a gente falou, os valores são altos para o Grêmio. Se for pagar 3 milhões e meio, o Grêmio já não vai querer. E é por isso que está esse embrólio, porque o Douglas Costa está aguardando também negociações com outros clubes. E, obviamente, não é só o Grêmio que está interessado. Outros clubes da Europa também tentam negociar com o atleta. Então, se chegarem em valores maiores para o Douglas Costa lá na Europa, ele vai ficar ainda por lá. Até porque se ele vem para o Grêmio, depois para ele voltar para a Europa ou ir para algum outro time,
é muito consequentemente a isso, o salário dele vai estar mais baixo, o valor dele vai ser mais baixo, então ele ainda quer ser valorizado, quer estar valorizado na Europa. Se ele tiver ainda condições de receber uma quantia alta lá na Europa, ele continua. Então é isso que acontece hoje com o Douglas Costa, para deixar claro para vocês aí que estão sempre me perguntando. Tem possibilidade, Marlon? Tem possibilidade. É fácil? Não é fácil. É muito difícil. Inclusive, não se fala em investidores, igual como falaram na época com o Cavani. Não se tem informações de investidores para trazer o Douglas Costa. Ah, mas se vier por empréstimo, é outra situação. Pode ser que sim, pode ser que tenha uma negociação por empréstimo, que é uma informação que também circula. Mas não temos certeza do que se trata de fato, de que se o Grêmio vai tentar a contratação ou empréstimo do jogador Douglas Costa. Se vão repartir salários com a Juventus, para então ele vir por um empréstimo, ou então o Grêmio vai tentar a contratação com a ajuda de algum investidor. Então é tudo isso que temos aí como dúvida, né, por enquanto. Mas, como eu falei para vocês, vou trazendo informações logo que eu ficar sabendo demais sobre elas, beleza? E também, mano, sobre o Rafael Carioca. Muitas pessoas também perguntam, cara, tá aí o Rafael Carioca, que era o mais viável e tudo mais. Não está descartado também, o Grêmio continua a negociação, o Tigres bateu na tecla que quer os 5 milhões de dólares. Romildo Bolzan já disse, é 4 milhões que temos para oferecer, mas não está descartado uma possibilidade de aumento na quantia para trazer o Rafael Carioca. O clube do Tigres do México já está a fim de vender o jogador, está a fim de negociar, mas está querendo a grana. E acredito que o Romildo já está preparando, de fato, a quantia desejada pelo Tigres para trazer o jogador. Principalmente, cara, se não conseguir algum outro jogador à altura. O Jailson é um nome, mas, cara, não tem nem comparação o Jailson com o Rafael Carioca, né? Rafael Carioca é muito acima. Então, o Grêmio já contratou um atacante e agora o volante pode ser anunciado Rafael Carioca. E é tudo, cara, tudo envolve dinheiro, tudo envolve uma negociação e outra, então é por isso que não tem ainda anúncio, porque não são fáceis as negociações. Porque seria muito fácil, um quer 5 milhões, outro quer 30 milhões anual, outro quer não sei o quê. Mano, seria muito fácil só sair distribuindo dinheiro. Cara, é tudo questão de controle financeiro. Então, se o Grêmio conseguir contratar o Douglas Costa, é muito possível que o Rafael Carioca seja, cara, muito inviável de vir. Ou quem sabe, Douglas Costa e Rafael Carioca, mas aí os outros jogadores que o Grêmio também pretende contratar sejam de valores inferiores. Então o Grêmio negocia com vários jogadores ao mesmo tempo e conforme ele for contratando, vai vendo a situação financeira para de fato anunciar e negociar com outros, beleza? Para contratar de fato outros. Então é por isso que tem todo esse imbróglio e toda essa situação. Romildo já falou, 4 milhões de dólares ele paga ali no Rafael Carioca. Ah, querem 5? Beleza, então vamos aguardar, vamos ver o que vai acontecer aqui para depois a gente de fato chegar aí, ó. Temos 5 milhões, vem com o Rafael Carioca. Beleza? Já dá. Se inscrevam no canal, me sigam lá no Instagram mais uma vez, eu vou lembrar vocês. Me sigam no Instagram, galera. Eu tô repostando todo mundo que fizer um story aqui deste vídeo e me marcar MarlonNTG. O link tá na descrição. Vamos lá, força-tarefa pra gente chegar aí nos 10 mil seguidores. Que, cara, é muito importante. Por quê? Porque com os 10 mil seguidores eu consigo botar um negócio de arrasta pra cima. Então eu posto um vídeo lá no Instagram e já coloco já pro pessoal acessar direto, mano. Então, se vocês me seguirem por lá, vocês nunca vão perder novidades ou até umas trocas de ideias que eu faço com vocês pelos stories. Fechou? Se inscreva no canal, deixa aquele likezão que isso ajuda demais, mano. Forte abraço, falou, fui.